Professor, existe hoje algum estudo na universidade, algum grupo aqui, que foque na representatividade da política, os negros na política paraibana? Porque, pelo que a gente vê, muitos nos noticiários, no dia a dia da política aqui, são poucos negros na nossa política. Como é que os estudos estão sendo desenvolvidos aqui dentro da universidade a respeito disso? Veja, nós não temos ainda aqui na UFPB, que eu conheça, nenhum estudo voltado para trabalhar essa questão da ausência da população negra na política paraibana, por exemplo. Tá ok? Mas um ponto que eu acho que precede a questão é justamente o quê? É como os vários partidos políticos acolhem e tratam essas pessoas negras que lá estão filiadas. Tá bem? Eu já tive a oportunidade de trabalhar em campanhas, até mesmo de liderar campanhas políticas de candidatas negras aqui no nosso estado, tá ok? E nessa posição, digamos, de líder de campanha ou de negociador da campanha, eu tive que conversar várias vezes com as grandes, com lideranças importantes do partido a qual essa pessoa estava afiliada, tá? A dificuldade de acesso, tá, e de conseguir apoio para essas candidaturas negras é extremamente difícil. Tá ok? Então veja, os próprios partidos políticos, embora eles tenham internamente grupos para discutir o racismo, o preconceito e a discriminação, quando chega na hora, no momento ali do apoio à candidatura, isso não existe. Tá? Veja, nós temos em vários países da América Latina, tá, ações afirmativas no sentido de inserir a mulher na política, tá bom? Por exemplo, na Argentina nós temos essa lei, no Brasil nós temos essa lei, mas o que acontece? Na Argentina eles têm, por exemplo, um diferencial. No diferencial deles, entra um determinado partido, entra um homem, tá? Em segundo lugar, entraria uma mulher. Tá? Então, aqui no Brasil, nós temos um incentivo à entrada da mulher na política, mas nós não temos nada que obrigue os partidos, que obrigue na hora da contagem dos votos a alternar homem, mulher, tá bem? E se nós não temos essa possibilidade da mulher entrar como se eleita, tá ok? Nós temos muito mais dificuldade ainda, tá, em eleger essa mulher negra que vem lançar sua candidatura. O que nós temos no Brasil, pelo menos quando nós acompanhamos essas várias candidaturas, nós percebemos que algumas mulheres negras conseguem fugir a essa regra e conseguem ser eleitas, mas infelizmente são mulheres negras, são mulheres que estão ligadas à extrema direita. Nós tivemos, por exemplo, a infeliz oportunidade de ver uma delas na votação do domingo. Tá ok? Uma mulher ligada ao partido de direita se dizendo representante das mulheres negras nordestinas. Tá? Nós nunca, ou o movimento negro nunca ouviu falar nessa cidadã. Tá bem? E a gente tem uma dificuldade muito grande, por exemplo, que os partidos evangélicos não têm. Quando alguém do partido evangélico, da religião evangélica, se candidata, praticamente há uma blindagem e a população evangélica vota nessa pessoa em peso. Quando nós temos uma pessoa negra, principalmente ligada ao movimento social, que se candidata, tá? Ela vem, digamos, com uma pauta de luta, uma pauta de reivindicações que grande parte da população negra, não, mesmo se reconhecendo como negra, não se sente representada e tem uma dificuldade muito grande em votar nessa pessoa. Tá ok? Então, antes, digamos, um ponto que eu comentei agora há pouco, precede, tá, esses próprios estudos que nós ainda não temos, é ver como é que os partidos políticos realmente podem democratizar o acesso a, não a candidatura, o acesso à candidatura é praticamente franqueado, tá bem? Mas como é que após a eleição nós, pessoas negras, podemos realmente chegar ao poder no sentido de nós podemos ter voz no município, no estado e a nível federal, porque nós não podemos continuar, tá, permitindo e aceitando que pessoas que não conhecem as nossas necessidades, que estão historicamente distantes das nossas lutas, tenham esse desplante, essa audácia de chegar lá, bater no peito e dizer que está falando em nome dessa população.